discípulos. É a primeira vez que ele envia. E Jesus usou uma estratégia. Eles tinham que ir somente com a provisão de Deus. Jesus mandou que eles calçassem uma sandália só, que não levassem duas túnicas. Então bagagem não era necessário. Jesus seria a provisão, tanto de hospedagem, como também daria o pão de cada dia para aqueles, os emissários. E a Bíblia diz que Jesus separa de dois em dois. Olha como é importante nós andarmos em dupla. A Bíblia diz: andarão dois se não tiverem em comum acordo. É importante que o marido ele tenha em comum acordo com a mulher, que o filho tenha em comum acordo com os pais. Ele manda em dupla. E Jesus ele coloca ali o óleo, e o óleo representava a sua presença. Eu acho muito interessante essa situação do óleo. Toda vez que eles curavam, eles ungiam com óleo. E o óleo era para lembrá-los que vocês sem mim nada podeis fazer. Eles que viam Jesus tanto operando um milagre, e agora o milagre estava na mão deles. Eles curavam os leprosos, eles abriram os olhos a cegos, fizeram surdos ouvir, fizeram coxos se levantar. Toda vez que eles oravam e colocavam o óleo, não é você que está fazendo, você está fazendo pela minha autoridade. Em que, qualquer lugar que receber, ficai ali. E Jesus não fala para ficar perambulando de lado a lado. Eu espero que vocês tenham sido recebidos bem aqui em Anchieta. É, alguns ficaram aqui em Anchieta, outros ficaram em Iriri. Eu espero que o nosso povo tenha acolhido bem a vocês. Porque se acolher bem, a pessoa volta. Não é verdade? Então, na casa que vocês forem recebidos, ficai ali. Não faça nenhuma exigência. Comei daquilo que colocarem diante de vós. Mas, nos lugares que vocês chegarem e não receberem a vossa palavra, é o miolo central da leitura de hoje, é esta palavra. A Bíblia diz: sacudir a poeira debaixo das vossas sandálias. Era algo que o povo de Israel fazia, era tradição, quando chegava num lugar que não era recebido, então eles batiam a sandália. Fica o pó da terra de vocês com vocês. Mas Jesus estava dizendo: o que com isso de tirar a poeira debaixo dos pés? Eles tinham uma mensagem. A mensagem era divina. A mensagem era de boas novas. É chegado o reino de Deus a vós. Eles tinham novidades boas. Mas quando as pessoas não recebiam, então, bater a poeira dos pés significa: olha, eu agora estou livre. Eu estou livre do sangue de vocês. Se vocês perecerem em vossos pecados, eu não tenho culpa, porque eu anunciei o Evangelho para você. Isso significava que não tinha mais compromisso. Mas o que nós podemos para a nossa vida de hoje? O que nós podemos obter? Às vezes, há pessoas que chegam chamadas com ideias negativas, seja com palavras que não edificam, vem e nos traz uma tristeza muito grande ao coração. Só a aproximação daquela pessoa negativa e a fala nos deixa tão para baixo. E Jesus ele nos ensina para sacudir simplesmente e não deixar aquilo entrar no nosso coração. Sacudir a poeira é você não deixar o mal entrar no seu coração. É não deixar aquilo que não vai fazer bem à sua alma, não vai fazer bem ao seu irmão, não vai trazer nenhuma edificação. Você sacudir da tua vida. Você exercitar o perdão.
não se ponha o sol sobre vossa ira. Nós podemos até ficar irados, mas quando a gente for dormir, a gente libera aquilo, né? É melhor perdoar do que ficar aqui no coração remoendo aquela mágoa. Isso pode trazer doença ao nosso coração. Deus colocou células de defesa no nosso organismo. Então nós temos uma célula chamada NK, em inglês significa natural killer. São células matadoras naturais. Então aquela célula, ela passa em revista todo o seu organismo. E se ela descobrir uma célula aí cancerígena, ela chega lá e mata. Se a pessoa não estiver bem com ela, essa célula fica confusa. Então ela não pode matar as células cancerígenas. Daí surgem doenças, né? Hoje as maiores doenças são as doenças da alma. Então olha só como Deus faz. Então nós devemos sacudir todas essas coisas que nos traz coisas ruins no coração. Vamos andar com pessoas boas. No final todo mundo. Pessoas que edificam e trazem coisas boas ao nosso coração. Para terminar, Jesus disse de Sodoma e Gomorra: olha, você fez a sua parte. Você leu a Bíblia, você entendeu, você está praticando a Bíblia. As pessoas que não dão ouvido à palavra de Deus, no juízo, vai ser como Sodoma e Gomorra. Sodoma e Gomorra foi o lugar da onde Ló era sobrinho de Abraão. Ele se apartou de Abraão e escolheu as campinas do Jordão. Mas aquela cidade era pecaminosa. Aquela cidade estava perdida pelo céu diante do seu pecado. A taça já tinha chegado até a Deus. E a Bíblia diz que Deus manda dois emissários. Manda dois anjos. E aqueles anjos tiveram uma finalidade: tirar Ló e a sua família de Sodoma e Gomorra. E os homens de Sodoma e Gomorra eram tão devassos que eles que quiseram se apossar dos anjos de Deus não receberam a mensagem. E pasmem, eles queriam ter relações sexuais com os anjos de Deus. Olha só, eles queriam pegar os anjos e fazer dos anjos o que eles quisessem. Olha só, a Bíblia diz que os anjos chamaram Ló para dentro. Ló não tinha uma cabeça muito boa, queria dar as filhas virgens para que aqueles homens se aproveitassem delas. Eu não sei aonde estava a cabeça desse pai, né? A cabeça daquele pai estava muito ruim. Mas os anjos colocaram Ló para dentro e suas filhas. E diz a Bíblia que em madrugada Ló não queria sair de Sodoma. Às vezes nós não queremos sair do mal. O mal está tão aconchegante, né? Mas a Bíblia diz que pela manhã os anjos de Deus apertaram a Ló, a esposa e as filhas. Como eles não quiseram sair, eles pegaram pela mão e saíram arrastando. E diz a Bíblia que a ordem era não olhar para trás. Mas a mulher de Ló, ela vem ouvindo ali aqueles quilhaços, ouvindo ali daquela queima que de destruição estava acontecendo em Sodoma e Gomorra, ela olhou para trás e foi convertida numa estátua de sal. O Evangelho, a Bíblia diz: aquele que lança a mão do arado. Alguém aqui já viu o arado na terra? A pessoa tem que olhar bem para frente. Se olhar para trás ou para o lado, faz um caminho muito torto. Então é assim, aquele que entrega a vida a Jesus, ele não pode olhar para trás, ele não pode olhar para aquilo que ele deixou, ele tem que olhar para frente, senão ele vai fazer um zigue-zague. Aquele que lança a mão do arado e olha para trás não é digno de mim. Eu penso, não estou falando com certeza, mas quantas pessoas crentes que caminharam no início e hoje já não estão mais. Alguns desistiram, outros simplesmente não podem. Alguns repartiram,
Mas muitos desistiram na caminhada da vida, mas os perseverantes é que ficaram. Não é verdade? Que aceitavam a boa obra e o dom de Deus, que Deus deu para vocês, o talento de fazer versos em poesia, em música, onde eu recebi aqui, sobre o Flamengo aqui, foi um prêmio que eu recebi, um presente, e Alberto, né? Alberto. E outras trocas que eu recebi aqui. Então, não devemos olhar para trás. Os que não quiserem, a gente simplesmente sacode, bate a sandália. Os que não querem aceitar a poesia, os que não querem aceitar a academia, simplesmente nós não vamos brigar, nós não vamos perder tempo. Nós temos uma importante tarefa para cumprir e devemos fazer como Neemias. Neemias, quando foi dada a incumbência de fazer ali os muros ali de Israel, quando ele foi chamado à distração, ele falou: uma grande obra estou fazendo para Deus, de maneira que eu não posso parar e ir ter convosco. Então, o que Jesus ensina para nós hoje? Ensina que nós devemos ser obedientes nos propósitos, naquilo que Ele nos mandou fazer, levar as boas novas de salvação, levar as ações daquilo que Ele tem colocado em nossas mãos. Cada um de nós sabe fazer alguma coisa, tem talentos, e a Bíblia diz que Deus nos deu talentos. E nós, talentos como moeda, em português de talento, é aptidão daquilo que sabe fazer, mas Deus tem colocado em suas mãos alguma coisa para fazer. Faça, não para o homem. Se o homem criticar, não tem problema. Faça para Deus. Deus, Ele está recebendo com carinho e com amor tudo que você fizer com dedicação. E a Bíblia diz que eles voltaram alegres, porque cumpriu a palavra de Deus. Quem cumpre a palavra de Deus, quem faz o dever de casa, quem cumpre aquilo que Deus colocou na mão, voltará com o coração cheio. Amém? Amém. Jesus é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Jesus é o caminho da salvação. Andai nele, sem se desviar nem para a direita, nem para a esquerda. Aqueles que recebem o presente de Deus, que é chamado Jesus Cristo, têm os seus nomes escritos no livro da vida, seus pecados apagados, de onde jamais sairá. Amém? Vamos seguir no livro da vida. Então, quero agradecer a vocês, que Deus abençoe. Presidente Clécio, muito obrigado pelo convite. Jorge, não saudei você, muito obrigado pelo carinho, você sempre dispensa a todas as pessoas que precisam da câmara. Que Deus abençoe você. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Amém. Queremos agradecer ao pastor Jamil. Continuando com a nossa celebração, de pé, professemos a nossa fé. Eu vou falar o texto em trovas e vocês, por favor, repitam. Creio em Deus Pai Criador. Deus Pai Todo-Poderoso, que fez com tanto primor o céu e o mundo formoso. Creio em seu Filho Jesus, o Cristo nosso Senhor. Jesus Cristo, nossa luz. Depois, Deus conosco, Salvador. Deus concebido na alegria, no amor do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, Mãe de Deus e nosso encanto. Sob Pilatos sofreu, depois foi crucificado, humilhações padeceu, foi morto e sepultado. Ao chão dos mortos desceu, ressuscitou em três dias,
e aos céus, e a glória ascendeu, confirmando as profecias. Está sentado à direita do Pai, de onde vai voltar, para de forma perfeita vivos e mortos julgar. No Espírito Santo eu creio, e creio na Santa Igreja, em cujo meio amor habita e viceja. Eu creio na comunhão dos santos de hoje e passados. Creio também no perdão, na remissão dos pecados. E de todo o coração, com a fé fortalecida, creio na ressurreição. Eu creio na eterna vida. Amém. Rezemos, irmãos e irmãs, pelos que creem no amor, pelos que apertam as mãos do irmão sofrido. Pelos irmãos trovadores que no seu canto feliz são os meigos seguidores de São Francisco de Assis. Todos ouvir, Senhor. Pelos que assumem cantando a pureza das crianças e estão sempre cultivando sementeiras de esperanças. Pelo autêntico poeta que extrai do seu coração a mensagem de um profeta que ensina a partir do pão. Por todos os que na terra semeiam versos de amor, pelo bem que a trova encerra, vamos rezar ao Senhor. O Francisco, nosso Papa, Anchieta, bela cidade, na vida, mais uma etapa de amor e fraternidade. Todos, Senhor, nossa paz. Atendei nossos pedidos, Pai do céu, e abençoai todos nós aqui reunidos e aos profetas inspirai. Por Jesus, que é Deus conosco, e é nosso amigo, portanto, Jesus, que reina convosco e com o Espírito Santo. Ouvindo o Senhor, nós vamos dar nossas pés. Vamos agora ao Pai Nosso. Fabiane, apoie-se, Fabiane, por favor. Pai Nosso que estás no céu, teu nome é santificado. Venha a nós, num puro véu, o teu reino abençoado. Faça-se a tua vontade, na terra, no céu, Senhor, e que toda a humanidade aceite viver no amor. Nosso pão de cada dia, jamais permitas faltar. O pão que traga alegria a todos em cada lar. Perdoa, nós te rogamos, as ofensas cometidas, tal como nós perdoamos as ofensas recebidas. E ao mesmo tempo, Senhor, em que nos dás teu perdão, dá-nos forças para impor resistência à tentação. Livrai-nos de todo o mal, levando-nos para o bem, e o teu amor paternal nos encha de luz. Amém. Dos males, ó Pai, livrai-nos. Dai-nos a paz, Pai amigo. Do pecado, libertai-nos e livrai-nos do perigo. Enquanto na fé que é linda e na esperança e no amor
nós aguardamos a vinda de Jesus, o Salvador. Todos. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Trova de Reinaldo de Aguiar. Em vez de guerra ferrenha, que tantas vidas desfaz, fazei Deus que o mundo tenha melhores dias de paz. Eis um conselho eficaz que proclamo com fervor, somente se encontra a paz pelos caminhos do amor. Trova de Hélio de Aguiar. Neste momento vamos orar pela paz. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Amém. A paz do Senhor esteja convosco. Meus irmãos e irmãs, em Cristo vamos saudar-vos, trocando aperto de mãos para confraternizar. Deus, o amor, nosso alimento, que esta Santa Eucaristia faça de nós instrumento de paz, justiça e alegria. Que do egoísmo libertos, estendamos nossas mãos, estejamos sempre abertos ao serviço dos irmãos. Vamos ficar de pé, por favor. Na verdade, foi santo e digno de louvor a Deus, que amais os seres humanos e sempre os assistia no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho, presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora aos discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. Nós vos suplicamos, Pai de bondade, que enviais o vosso Espírito Santo para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera de sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão, deu graças e partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, este é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele, tomando o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Esse é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Nesse momento, vamos fazer uma celebração eucarística aqui. O pão, o vinho, representando o corpo e o sangue de Cristo. Eu peço que nesse momento
cada um se dirige aqui, corte um pedacinho do pão, molhe no vinho e coma como um momento de respeito, constituindo a nossa Santa Eucaristia. Esse é um momento especial em que nós, simbolicamente, acabamos de receber o corpo e o sangue de Cristo. Façamos silêncio, inclinemos as nossas cabeças e pensamos um pouco neste momento, nesse ato que estamos realizando aqui neste momento. Mestre Geu, muito obrigado, Jesus, porque pela Eucaristia renovaste em nós a luz da verdadeira alegria. Obrigado, Cristo amigo, pelo vinho e pelo pão que nos irmanam contigo numa perfeita união. Agradecemos, Senhor, o dom do imenso da vida e a fé e a esperança, o amor, a eterna terra farta e florida. Senhor Jesus, obrigado por toda a natureza, é o sublime resultado de uma repartida beleza.
repartir de bondade, que há no coração de Deus visão da felicidade de todos os filhos de Deus. Por isso também queremos repartir o nosso pão, o pão que alimentamos, a boca do nosso irmão. E o pão de nossa alegria, e o pão da nossa cultura, e o pão da nossa poesia, e o pão da nossa ternura. Pois, repartindo é que a gente, fazendo a tua vontade, lança no mundo a semente da eterna fraternidade. Podem se assentar. Nós estamos concluindo essa parte da celebração ecumênica. Queremos agradecer ao pastor Jamil pela sua participação conosco, agradecer a todos que estão aqui presentes, dizer para vocês que esse é o momento que a gente faz o encerramento com o canto da nossa academia. Vamos encerrar com o canto da academia, de autoria do nosso acadêmico, o Deus Celestial. De pé, por favor. Avante, avante, nossa amada academia, fundada, batizada, as memórias do ser. Essa luz brilhante da sabedoria pode sempre o artista é você. Essa marca com identidade e bem-estar, é tesouro amarelo ouro eternizado. Nas vestes talares, na perene, nas medalhas e no símbolo do beija-flor. Yeah.